Olha, eu queria primeiro agradecer a toda a equipe que se dedicou durante meses e meses para a construção do memorial. Esse memorial, ele não estava pensado assim. Eu tinha pedido para o Paulo Camoto fazer uma explicação de memorial, mas acho que ele ficou nervoso com o microfone e esqueceu. E é normal a gente esquecer. Eu vou ler a nominada e depois eu vou explicar a questão do memorial. Então, quero, cumprimentando primeiro a equipe que trabalhou nisso, cumprimentar o Franklin Martins, que foi meu ministro da Comunicação Social. Quero cumprimentar a companheira Luiz Starling e dizer para vocês que a Luiz Starling fez um livro junto com a Lília Schwartz, que eu queria fazer publicidade, chamado Uma Biografia do Brasil, que merece ser lido para quem quiser compreender também o processo democrático desse país. Isso começou em 1500 e não parou até hoje para a gente poder entender a questão da democracia. Quero cumprimentar o companheiro Antônio Alonso, cumprimentar o Bruno de Oliveira Barros, cumprimentar o Gringo Cárdia, cumprimentar o Rafael Cruz Alves, cumprimentar o Rafael Leito, o famoso Skin, cumprimentar o companheiro Ricardo Amaral, que está em Brasília, o Vladimir Saqueta, e cumprimentar um companheiro que já se foi, o companheiro Tony, que trabalhava comigo e morreu, sabe? Mas ele está presente aqui entre nós. Quero cumprimentar a minha querida companheira Marisa, quero cumprimentar o companheiro Luiz Marinho, o prefeito de São Bernardo do Campo, e, cumprimentando o Marinho, eu quero cumprimentar os demais prefeitos que estão aqui, e eu vou citar o nome, porque eles serão candidatos à reeleição nas próximas eleições, o Grana, que está aqui, o Donizete, que está aqui de Mauá, o Grana de Santo André. O Haddad tinha se comprometido a vir, mas não compareceu. Vai ver que ele está vindo a 50 por hora, não chegou ainda aqui em São Bernardo do Campo. Está vindo de bicicleta. Quero cumprimentar o querido companheiro Rafael, presidente do sindicato. Ah, e o companheiro Lapas de Osasco, que está aqui. Não está sequer a minha nominata, Lapas. Aqui, quando a gente começa a falar, democracia é isso. Eles querem que eu fale até quem já foi embora. Mas teve presente aqui o nosso companheiro Carlinhos de Almeida, o nosso querido prefeito de São José dos Campos. Quero cumprimentar o companheiro Rafael Marques, presidente do sindicato. Rafael, te dar os parabéns pela grande conquista de fazer a Mercedes-Benz voltar atrás. Quero cumprimentar o companheiro Wagner Freitas, presidente da CUT. Quero cumprimentar o companheiro Paulo Camoto. E cumprimentando o Paulo Camoto, eu quero cumprimentar todos os companheiros diretores do Instituto Lula que estão aqui. Cumprimentar o companheiro Rui Falcão, o presidente nacional do Partido dos Trabalhadores. Cumprimentar o Renato Rabelo, ex-presidente do PCdoB, porque já tomou posse a Luciana, nossa companheira que foi prefeita em Olinda. Quero cumprimentar o companheiro Gilmar Mauro, representando aqui os trabalhadores do Movimento Sem Terra. Quero cumprimentar o Guilherme Boulos, do MTST. Quero cumprimentar os companheiros argentinos da CTA que estão aqui. Sabe, não vou falar o teu nome, Zé Ferreira. Os companheiros argentinos que estão aqui. Quero cumprimentar os deputados estaduais, não vou nominar nenhum deles. Quero cumprimentar os nossos vereadores, os nossos secretários. Quero cumprimentar os companheiros e companheiras aqui presentes e dizer para vocês que nós temos um outro site que é importante vocês visitarem de vez em quando, que nós lançamos em Brasília, chamado O Brasil da Mudança, que conta a história
das políticas públicas que foram feitas nesse país até 2010, se não me falha a memória, ou até 2012. Mas, de qualquer forma, tudo que vocês tiverem em dúvida sobre o que aconteceu nesse país, vocês encontrarão no Brasil da Mudança. Dito isso, eu quero falar um pouco a história do Memorial da Democracia. Quando eu estava deixando a presidência, tem um problema que presidente recebe muitas coisas. Sobretudo eu, que viajava demais, você recebe muitas coisas, desde de saco de areia de um lugar que você vai, até uma planta, um papel, trono nos países africanos, tudo que você possa imaginar um presidente ganha. Obviamente quem viaja, quem fica em Brasília não recebe tanto assim. Então, eu tinha que pensar duas coisas, eu tinha que pensar um lugar para guardar essas coisas. Ou seja, todo mundo tem que pensar. Eu acho que eu cometi um erro, e eu vou alertar até a Dilma para não cometer o mesmo erro, que a gente teria que criar no Brasil uma coisa chamada o Museu da República. Uma coisa institucional, oficial, em que você tivesse, cada vez que termina o mandato de um presidente, a papelada dele, as coisas que são, porque na verdade as coisas são de domínio público, ou seja, são privadas de domínio público, ou seja, é engraçado porque você tem que tomar conta, né? Se você ganha apenas um relógio é fácil, um óculos é fácil, mas se você ganha 11 containers de coisa, é difícil, onde você vai colocar? Eu tentei colocar no meu apartamento, a Marisa não deixou, e também não cabia. Então, eu comecei a pensar onde colocar essas coisas. E tomei uma atitude de que eu não iria conversar sobre isso enquanto eu fosse presidente da República. Porque tem presidente que fez reunião enquanto era presidente com empresário para arrecadação. A imprensa finge que não houve. Eu me recusei a discutir qualquer coisa pós meu mandato enquanto eu estivesse exercendo o mandato de presidente da República. Eu vou primeiro sair da presidência para discutir. Aí o companheiro Fernando Haddad me deu a ideia genial. Partindo dele é sempre genial. Ou seja, para construir, ao invés de fazer um museu, ao invés de fazer uma coisa de guardar tranqueira, o papel, ele queria que eu fizesse um memorial à democracia. Eu achei a ideia fantástica, e ainda mais, ele chegou a discutir comigo a ideia de que nós poderíamos mandar um projeto de lei para o Congresso Nacional, fazendo com que as universidades federais assumissem a construção desse memorial à democracia. Sabe, cada presidente escolheria a universidade, doaria as suas coisas e a universidade montaria. A verdade é que a gente não fez. Depois, o Paulo Camoto teve uma ideia genial. Resolveu que a gente deveria construir um memorial no centro de São Paulo. A verdade é que o governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, tentou oferecer um espaço para que a gente montasse um memorial no Rio de Janeiro. Eu não quis porque eu achava que era São Paulo. O Marinho insistiu para que a gente fizesse aqui em São Bernardo. Eu disse para o Marinho que era mais fácil fazer em São Paulo, que era mais central, era mais, sabe, onde tinha mais gente, onde o povo passava mais e tal. Tinha dois aeroportos, São Bernardo não tem nenhum. Tal. E o Paulo Camoto, então, aceitou a ideia de falar, eu vou tentar fazer. E foi conversar com o prefeito de São Paulo, para que o prefeito de São Paulo fizesse, sabe, cedesse um espaço para que a gente construísse o memorial. E não é que o Kassab cedeu? Cedeu e foi aprovado na Câmara, sabe, a cessão de um terreno para nós. Esse terreno está lá cedido, tem um projeto. Um projeto foi feito pelo Ferrari, um projeto bonito, que custa caro pra caramba, mas foi feito o projeto, está lá. Mas daí o Ministério Público entrou, sabe, com um processo proibindo a gente de utilizar o terreno. Eu sei que o pessoal do Sem Teto invadiu lá, não foi você não, Guilherme, invadiu
o nosso terreno. Eu falei, deixa eles ocupando lá, porque assim eles guardam o terreno para nós, ninguém vai ocupar aquele terreno. Então nós estamos aguardando, aguardando para saber, sabe, se a gente vai ganhar esse processo na justiça, para a gente poder pensar em fazer uma arrecadação de dinheiro, que está muito difícil, para a gente poder, fazer o nosso memorial. A ideia é fazer o memorial lá, fazer um espaço de visitação à história do Brasil. Agora apareceu, sempre tem um gênio, apareceu um gênio, sabe, que propôs, enquanto a gente não faz um memorial físico, vamos fazer um memorial virtual. E aí saiu a ideia de fazer o memorial virtual que está sendo lançado hoje. Eu acho que vocês estão percebendo... Vocês estão percebendo que o memorial está apenas com dois blocos. No início, nós tivemos muita discussão para saber se o memorial seria da descoberta do Brasil até o dia de hoje. Depois a gente chegou à conclusão que a gente deveria escolher um período. Sabe, vai pegar de Getúlio para cá, vai pegar, sabe, de 30 para cá, vai pegar da Proclamação da República para cá, vai pegar... Eu acho que qualquer data que a gente pegar, vai sobrar pedaço de história para a gente contar. Porque qual é o problema do Brasil? O problema é que muitas vezes, sabe, como nós somos o único país em que nós contamos piada da nossa própria desgraça, sabe, nós somos um país que contamos piada também da nossa história. Habitualmente a gente ouve dizer no Brasil que tudo se resolve com o jeitinho brasileiro. Meia dúzia de conversa está resolvido, sobretudo agora que inventaram a cerveja, ficou mais fácil você resolver tudo em volta de uma mesa, de um bar tomando cerveja. O que não é verdade? O que não é verdade? A história do Brasil, ela é cheia de lutas. Desde que Cabral chegou aqui, ela é cheia de luta. No livro da Heloísa, tem um trecho que eu levei para casa para ler hoje, para tentar encontrar, Heloísa, que eu queria citar aqui, mas eu já esqueci o nome. Mas em 1520, um português malandro foi escrever para o rei de Portugal. E ele escreveu uma carta dizendo que aqui, os canibalescos que moravam aqui, os preguiçosos que moravam aqui, que não queriam trabalhar, não pronunciava o som da letra F, não pronunciava o som da letra L e não pronunciava o som da letra R. O malandro, ele fez que nem a imprensa faz com nós todo dia. Ele chegou à conclusão de que o fato de não pronunciar o F era porque o vídeo não tinha fé. O fato de não pronunciar o som do L é porque não respeitava a lei. E o fato de não pronunciar o R é porque não respeitava o rei. Ou seja, já criminalizaram os coitados dos índios, sabe, em 1520. Eu não estou falando de 900 e de 2015, não. 1520. Pois bem, eu acho que a partir dessa história do F, do R e do L, a gente pode contar um pouco a história da democracia no nosso país. Eu lembro que não faz muito tempo, nós fomos ao Rio de Janeiro, na Praça 15, inaugurar uma estátua do João Cândido. E eu lembro quantas vezes o ministro Nelson Jobim, que era ministro da Defesa, me procurou para dizer que o alto comando da Marinha estava tentando ponderar ao presidente Lula que não fizesse o lançamento da estátua do João Cândido, que poderia parecer uma ofensa à Marinha. Quando seria mais fácil achar que uma ofensa era não fazer a estátua do João Cândido. Era mais simples pensar isso. Pois bem, e a democracia não é uma coisa simples de compreender. Eu acho que depende do nível intelectual, depende da renda das pessoas, tem vários jeitos de compreender a democracia. Eu vou dizer para vocês da democracia
que a gente vivia dentro da fábrica. Nos anos 73, quando a gente viveu o período mais duro da ditadura brasileira, com o Metz na presidência da República, era um momento de maior euforia dentro das fábricas por conta do crescimento do PIB de 14%. Era pleno emprego, a economia crescia entre 10% e 14%, e os trabalhadores estavam um pouco se preocupando com o fato de ter uma luta na rua por democracia. Naquele instante, a democracia para os trabalhadores era ter emprego, ter o salário e viver tranquilamente. O que é que isso nos leva a compreender? Que a democracia não é uma coisa que já está dada. Ela é uma coisa que precisa ser trabalhada. São valores que nós precisamos convencer as pessoas todo dia. Porque as pessoas, às vezes, só se dão conta da importância da democracia quando ele perde a democracia. Isso é que nem perder mãe. A gente só dá importância na mãe e no pai quando a gente perde. Puta vida, como eu deixei de tratar meu pai. Puxa vida, como eu não tratei minha mãe. A democracia é exatamente isso. Se vocês imaginarem o direito que nós perdemos quando veio o regime militar, vocês vão perceber que a gente perdeu muita coisa. Por exemplo, nós tínhamos um comando geral dos trabalhadores, foi exterminado pelo regime militar. Nós tínhamos as ligas camponesas, que foi proibida de existir. Nós tínhamos dezenas de milhares de sindicalistas que foram presos em delegacias. Nós tivemos 63 dirigentes sindicais que perderam seus direitos políticos. Nós tivemos 536 intervenções de sindicatos e federações. Nós tivemos 6 mil trabalhadores proibidos de participar de eleições diretas. Nós tivemos milhares de trabalhadores demitidos por razões de segurança nacional e passava a fazer parte de uma lista negra que não arrumava emprego em lugar nenhum por um decreto-lei número 3 de janeiro de 1966. A lei, eu sei que a juventude não lembra hoje, não é obrigada a lembrar, porque a história não é contada todo dia, mas eu lembro que nós tivemos o fim da lei da estabilidade em 1966, com a criação do Fundo de Garantia. Ninguém lembra hoje, mas até 1º de janeiro de 1967, nós tínhamos estabilidade a partir de 9 anos e 6 meses de trabalho. Acabaram com a estabilidade e criaram o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço, que hoje já está consolidado. Mas a verdade é que naquele tempo foi tirado um direito do trabalhador muito forte. Nós tivemos 35 trabalhadores mortos e desaparecidos, sindicalistas. Tivemos pelo menos 1000 camponeses mortos em conflitos da carreira sindical. Tivemos 114 trabalhadores urbanos mortos pela repressão ou desaparecidos até 1981. Apenas para mostrar alguma coisa do que significa a inexistência da democracia num país. As pessoas não se lembrem. Pelo fato de não se lembrar, é preciso que todo santo dia a gente fique discutindo dentro da casa da gente, com o nosso filho, com a nossa filha, com a nossa mulher, com o nosso parente, o significado da democracia. Porque se a gente pegar a história da humanidade, a gente vai perceber quantos momentos históricos que foram criados momentos de autoritarismo em nome da democracia. Eu tenho dito, e nem sempre é bem recebido, de que toda vez que você tem um líder político que ele se acha imprescindível ou que ele se acha insubstituível, começa a nascer um pequeno ditador dentro da pessoa. Começa a nascer um pequeno ditador. Ninguém é imprescindível e ninguém é insubstituível. E o nosso companheiro Pepe Mujica, sábado, numa palestra que nós participamos junto em São Bernardo do Campo, ele disse: imprescindível é a causa e não o homem. Bate palma aí, Paulinho. Bem. Bom, dito essas coisas, do que a democracia pode nos tirar, de que a ditadura pode nos tirar, é importante lembrar, Rafael, você que é sindicalista novo, Rafael, a lei 4.330, viu, Rafael, para você que é muito jovem,
apesar de não parecer, a Lei 4.330, de 1º de junho de 1964, tornou as greves dos trabalhadores praticamente impossível de ser realizada. Essa é a razão do orgulho desse sindicato aqui. Porque vocês têm noção de que eu frequento esse sindicato aqui desde 1973. Eu falo as mesmas bobagens todo dia, toda hora que eu sou chamado aqui. Eu vim aqui quando não tinha esse prédio. Para quem não sabe, eu fui diretor, presta atenção, gente, para o meu currículo, que eu nunca coloquei para não esnobar. Eu fui diretor de uma escola de Madureza que tinha 1.900 alunos aqui. 1.900 alunos. E eu era o diretor, chefão aqui. Tá bem? Depois veio as leis do arrocho salarial, em 1965, a Lei 4.725 e a Lei 4.903, que permitiram às empresas reduzir os salários em até 25% por necessidade econômica, sem discutir com o sindicato. A PPP é discutida com você, meu filho. Sei lá o que você criou aí, mas... A intervenção no sindicato, o afastamento de diretorias inteiras. Aqui, no movimento sindical, para quem não sabe, às vezes um dirigente sindical era chamado amigavelmente para ir no DOPS. Ele colocava terno e gravata aí e não voltava mais. É. O meu irmão Frechica, aqui tem um companheiro que eu vi ele de costa, o Oswaldo Cavinato, não sei se está aqui, que era economista desse sindicato aqui. Eu vou contar porque essa parte faz parte da democracia. Ele era economista, trabalhava naquela sala ao lado da sala do Rafael, e ele um dia estava trabalhando e veio uma perua, uma C10, aquela de sempre, e disseram para ele que a casa dele tinha sido assaltada e que ele precisava ir lá porque o pai dele estava passando mal. E o coitado foi e passou 3 meses preso, ou seja, ficou 75 no Chiniró apanhando que nem cacete. O Frechico estava numa reunião em São Caetano, meu irmão Frechico, foi preso, ficou 75 dias preso, porque estava entregando um simples boletim, sabe, de oposição ao governo. Então, a liberdade, ela é uma coisa tão extraordinária, que é importante a gente ter noção que não tem nada mais sagrado do que a liberdade. Não tem nada mais sagrado do que a liberdade. Sabe? Bem, teve um tempo, Rafael, no movimento sindical, em que ele exigiu atestado ideológico para você ser dirigente sindical. Vocês não viveram isso, porque nós já tínhamos apanhado o suficiente para tentar acabar. Mas ele exigiu atestado ideológico, Gilmar. Você não teria direito de ser do movimento sem terra. Teria que dar um atestado ideológico que você não passaria. Eles diriam, não passarão. Eles passariam, você não passarão. Bem, eu estou dizendo tudo isso para mostrar para vocês que falar da democracia é uma necessidade de sobrevivência nossa. De sobrevivência para quem faz política nesse país. De sobrevivência para quem acredita. Porque o momento que nós estamos vivendo é muito delicado. Nós estamos vivendo um momento que eu considero delicadíssimo. Eu até estou tratando isso como o momento da irracionalidade emocional. Palavra bonita, hein? Chique. Maria Vitória Benevides, você anotou aí? Momento da irracionalidade emocional da sociedade brasileira. Por que as pessoas estão contra? Por que as pessoas estão se manifestando? Bom, primeiro, se manifestar é um direito legítimo no processo democrático. Eu lembro que tanto a Dilma quanto eu, durante a campanha, a gente dizia alto e bom som
que a democracia não era um pacto de silêncio. A democracia é uma sociedade em movimentação à procura de conquistar mais direitos, outros direitos. Isso que é democracia. De se manifestar contra, de se manifestar a favor, de vaiar, de aplaudir, de votar num e votar no outro, de torcer para um time e torcer para outro. Tudo isso nós encaramos como democracia, e aqui nesse salão ninguém pode reclamar, porque aqui todo mundo já carregou uma faixa contra alguém. Todo mundo. Aqui todo mundo já xingou alguém e já carregou uma faixa contra alguém. Então a gente não pode estar nervoso porque tem gente fazendo manifestação contra nós. Não pode ficar nervoso, ou seja, nós temos que encarar isso com uma certa normalidade. O que nós temos que medir, a pressão, é para saber se a gente está merecendo ou não. Se a gente está fazendo tudo o que deveria estar fazendo ou não. Se a gente está com dívida ou não. Para a gente não perder o foco, a gente tem que saber concretamente o que está acontecendo nesse país para a gente medir. As pessoas baterem em panela quando tem um pronunciamento nosso é um ato democrático. Não incomoda ninguém dentro de casa, não atrapalha trânsito, não chica ninguém. O problema é que a empregada depois vai ter que lavar a panela e é difícil. Se ela estiver amassada, vai ser mais complicado. Mas de qualquer forma, é um direito legítimo das pessoas baterem em panela. Acender a luz ou pagar a luz é um direito legítimo. Quantas passeatas nós fizemos na rua? Quantas passeatas? Todos nós aqui. Quantas vezes vocês encheram o saco na Anchieta, parando a Anchieta para lá e para cá? Quantas vezes a gente foi para a porta de fábrica xingar quem era presidente? Quantas vezes se fez faixa fora fulano, fora beltrano, fora cicrano? Então tudo isso faz parte do jogo democrático. E nós temos que estar claro com isso. A única coisa que nós temos que medir as consequências é se nós estamos fazendo aquilo que nós nos propusemos a fazer. Se a gente está certo, se a gente está fazendo tudo, ou se ainda tem alguma coisa para a gente fazer. E a gente tem que medir a pressão para saber também por que que eles estão se manifestando. Aqui tem gente que foi presa, uns que foram torturados, tem gente que desapareceu. E em torno do que a gente lutava? Sempre que a gente foi para a rua, a gente foi reivindicar melhores condições de vida para o povo brasileiro, liberdade. Qual é a diferença das nossas manifestações, querida Inês, do que as manifestações de hoje? É que me parece que tem um viés, tem uma coisa deformante nessa irrealidade, nessa irracionalidade emocional, sabe, que é o seguinte. A gente ia para a rua, sempre que a gente ia, pedir democracia, pedir liberdade, pedir o fim do regime autoritário. Tem gente indo para a rua pedindo a volta dos militares. Tem gente indo para a rua pedir o fim da democracia. Então, com esses, nós temos que pelejar mesmo, Paulinho. Com esses, nós temos que lutar. Com esses, nós temos que debater. Porque esses estão colocando em risco a democracia. Nós cansamos de ir para a rua carregando faixa, defendendo aumento do salário mínimo. Tem gente que está indo para a rua contra o aumento do salário mínimo, porque aviltou a folha de pagamento dele. Nós cansamos de ir para a rua lutando para melhorar as condições de vida da empregada doméstica. Tem gente indo para a rua contra as conquistas da empregada doméstica, porque eles preferem chamar a empregada de secretária, mas não pagar nenhum direito para ela. Tem gente indo para a rua. Nós fomos para a rua para defender as cotas para o povo negro na universidade. Tem gente indo para a rua contra as cotas e a participação dos negros na universidade.
Nós fomos para a rua defender o direito do povo pobre poder chegar à universidade nesse país. Tem gente que está indo para a rua incomodado com a grande quantidade de filho de pedreiro, de coveiro, de empregada doméstica, de ajudante, de metalúrgico, fazendo universidade, ocupando o espaço que era dele. Nós cansamos de ir para a rua defendendo o direito de uma educação de qualidade, a universalidade. Eles estão indo para a rua, algum deles, pedindo que a gente coloque os meninos de 16 anos na cadeia, tentando aprovar o fim da maioridade penal. Então, se a gente não conseguir mapear a diferença das coisas, você vai ter jornais dizendo: não, mas o PT fez isso, mas a CUT fez aquilo, como se fosse a mesma coisa. E é preciso diferenciar o que que nós reivindicávamos e o que que eles reivindicam hoje. Porque tem gente, Gilmar, incomodado quando a presidenta Dilma anuncia que vai assentar os 120 mil trabalhadores que estão acampados na beira da estrada. Ele fica incomodado porque ela disse que vai assentar até o final do mandato dela. Então, se a gente não fizer esse debate, a gente está enfraquecendo o processo democrático desse país. E esse é um debate que a gente vai ter que fazer de forma muito, mas muito forte. Porque começa a incomodar. Vocês estão percebendo a história da imigração na Europa, o que está acontecendo, e aqui no Brasil, com os haitianos, com os senegaleses. Ou seja, porque no fundo, no fundo, é uma política preconceituosa contra as pessoas mais humildes do mundo inteiro. Esse memorial, companheiros e companheiras, vai mostrar, tem outras partes para ser construída, sabe? Mas enquanto a gente não consegue fazer, nós vamos ter que fazer um debate político. Eu, a vida inteira, eu lembro que em 1978 eu fui num programa de televisão chamado Vox Populi. E a grande preocupação deles era saber se eu era comunista ou não. E perguntaram para mim se eu era comunista. Eu falei: não, eu sou torneiro mecânico. Aí eles se incomodavam, porque, sabe, uma vez eu fui numa boate, uma famosa que tinha, do Zé Oliva, como é que chamava? Gallery. Eu fui no Gallery com a revista Manchete. A revista Manchete veio fazer uma entrevista comigo nesse sindicato e nós descobrimos que a Polícia Federal tinha alugado o quarto na pensão São José, que não tem mais aí, e a Polícia Federal ficava aí investigando o sindicato, me acompanhando, até me prender em 80. Mas aí eu fui fazer a entrevista no Gale e pela primeira vez eu tomei control. Nunca tinha tomado control na minha vida. Foi o primeiro ato democrático meu de tomar um control. Aí a imprensa ficou incomodada e começaram a dizer que eu estava levando uma vida de nababa. Eu falei: o que que vocês querem? Vocês acham que o trabalhador tem que comer encoxo? Tem que comer de marmita? A gente acha que a gente faz greve para ficar pior? A gente faz para ficar melhor. Ora, então, hoje, muita gente fica incomodada porque o pobre encheu o aeroporto viajando de avião. Ao invés de ele ficar feliz, ele fala que o aeroporto virou uma rodoviária. Quando, na verdade, nós temos orgulho das pessoas andarem de avião. Então, as conquistas sociais que a sociedade brasileira teve, essa quantidade de aumento da massa salarial, Wagner, a quantidade de aumento do salário mínimo, fez as pessoas adquirirem um outro patamar. As pessoas querem frequentar teatro. A gente não quer só comer, a gente quer ter essa cultura também. Então, o povo pobre quer ir a teatro, ele quer ir a cinema, ele quer ir ao Rock Rio, ele quer ir a qualquer lugar, no Parque do Ibirapuera, passear. Afinal de contas, aquilo não está escrito que é para chique. Eu fui na China uma vez e tinha um parque lá escrito. Como é que era? Hein? É, tinha um parque, acho que era. Tinha um parque escrito assim: é proibida a entrada de cachorro e de chinês. Era assim.
Ah, da mesma forma que a gente vê na televisão um filme em que você tinha bebedor de água para preto e para branco, banheiro para preto e para branco, tudo. Ah, tem gente que se incomoda, não é todos, porque quando nós fomos governo nesse país, a gente provou que é possível a gente fazer uma sociedade harmônica, é possível empresários, trabalhadores, é possível que intelectuais, é possível que estudantes, é preciso que todos convivam democraticamente, bem e harmonicamente. Nós provamos isso. Pela primeira vez, eu estou vendo a história do preconceito vindo de cima para baixo. É uma coisa que eu achei que era só os trabalhadores que eram sectários e que ficavam pregando a luta de classe. Coitadinhos, são todos reformistas, todos querem um bom acordo. Quem está radicalizando estão de cima. Porra, os do andar de cima não querem que vocês subam. Então, queridos companheiros e companheiras, esse memorial é apenas para que a gente permita que a juventude viaje pelo tempo. A tristeza de estar fazendo 70 anos de idade esse mês é que a Caetana está mais próxima de me levar. A morte está mais próxima. Agora, a alegria de ter feito 70 anos é que eu posso contar para vocês história que vocês não viveram. Eu estava falando com o Guilherme Bolo, ele nasceu em 82. E eu falei, eu já frequento esse sindicato, já faço assembleia desde 73. Então, o que a gente acumula de história, Treva, você que está veinho, sabe? Você que está veinho, tanto quanto eu, ou seja, é que a gente pode contar caso, a gente pode contar história. E sempre que a gente puder, a gente tem que contar história para que nossos filhos, nossos netos, nossos bisnetos saibam que a história da humanidade é uma caminhada de altos e baixos, de conquistas e de derrotas, e muitas vezes mais derrotas do que conquista. E nós vamos construir um bloco mostrando o que foi a participação democrática nesses últimos 12 anos. Como é que foi a relação com o movimento sindical? Como é que foi a relação com o sem teto, com os índios, com os negros, com os artistas? Como é que foi a relação com os intelectuais? Como é que foi a relação com os artistas? Para as pessoas perceberem que é possível um outro jeito de exercitar a democracia nesse país e de governar. Eu tenho a convicção de que nós construímos o melhor momento de participação democrática na história desse país. O que eu espero... O que eu espero é que a partir desse memorial, outros governos que entrem no governo do Brasil queiram disputar conosco, não uma ponte a mais, não um viaduto a mais, mas que queiram disputar conosco mais democracia, mais participação social, mais participação popular nas decisões políticas e econômicas desse país. Por isso eu quero, do fundo do coração, agradecer a vocês. Agradecer porque eu acho que nós estamos vivendo um momento em que a palavra democracia volta a ganhar uma força e uma importância muito grande. E nós, me desculpe, nós da CUT e do PT, precisamos voltar a ter orgulho e coragem de andar com as nossas camisas vermelhas outra vez. Porque, obviamente que um partido como o PT, que tem 1 milhão e não sei quantos filiados, uma família grande como essa, tem o risco de cometer erros. Tem o risco de companheiros cometerem erros. E na vida, quando a gente comete erro, a gente paga pelo erro. O PT nasceu para mudar a história desse país, para mudar o jeito de fazer política, para mudar o jeito de governar uma cidade, o Estado, a nação. Nós já demos demonstração de que tudo isso pode ser feito da forma mais democrática possível, com a maior participação possível. Um governante nunca, nunca, nunca pode ter medo de fazer, sabe, um governo participativo. Nunca. A gente está numa cidade, e é importante que tenha sido lançado aqui, companheiro Marinho, companheiro Rafael,
porque, embora a gente não tenha feito tudo, grande parte das coisas boas aconteceram a partir daqui. A partir daqui nasceu o PT, a partir daqui nasceu a CUT, a partir daqui nasceu, sabe? Foi a partir de Diadema que nós começamos a governar o jeito petista de governar, no primeiro prefeito que nós elegemos nesse país. Então nós temos que ter em conta que nós cometemos erros, nós temos que ter em conta que nós não fizemos tudo, nós temos que ter em conta que tem muita coisa para fazer. Mas nós temos que ter a certeza que nós temos defeito, mas ninguém fez mais do que nós fizemos pela democracia neste país. Ninguém. Muito obrigado, queridos.